Olha, o novo pagamento do auxílio emergencial vai injetar 44 bilhões de reais na economia brasileira ao final das quatro parcelas, que serão pagas em abril, maio, junho e julho. Os valores começam a ser liberados amanhã e vão beneficiar mais de 45 milhões de famílias. Na primeira fase do programa, 65 milhões de pessoas receberam a ajuda do governo federal. O presidente Jair Bolsonaro admite que o auxílio é apenas um alento. Por isso, não vai resolver o problema da população, não. Segundo ele, no entanto, é o que o governo pode oferecer nesse momento, uma vez que o benefício é fruto de endividamento. Não houve corte de despesa ou remanejamento de verbas para garantir essa nova ajuda. O ministro da Cidadania, João Roma, explica que não será necessário um novo cadastro para receber os valores. Aqueles que estavam aptos no mês de dezembro, né, permanecem, né, para receber o auxílio, com exceção daqueles que foram identificados alguns itens que não fazem com que eles, né, integrem a lista do auxílio 2021, mas sem dúvida nenhuma, mais de 40 milhões de famílias que passam por situação muito sofrida nesse momento poderão ter acesso ao benefício do auxílio emergencial no ano de 2021. Os depósitos serão feitos, num primeiro momento, nas contas digitais. Só depois de algumas semanas é que será autorizado os saques. A expectativa do banco, no entanto, é de que pelo menos metade das pessoas utilizem os saldos para pagamento de contas. O presidente da Caixa, Pedro Guimarães, tranquiliza os beneficiários e garante que, por conta da estratégia montada, não será necessária uma corrida às agências. As contas já existem. As pessoas que estarão recebendo agora, uma parte já recebeu ano passado. Então, do ponto de vista operacional, estamos totalmente preparados no governo federal, na Caixa Econômica, no Ministério da Cidadania. Mesmo com o início dos pagamentos, ainda existe uma pressão dentro do Congresso para o aumento do valor dos benefícios. O governo lembra, no entanto, que o valor estipulado pelo Congresso para o auxílio emergencial agora em 2021 foi de 44 bilhões de reais. E a equipe econômica definiu os valores justamente com base nesse teto. O benefício médio, vale lembrar, será de R$ 250 por mês. Quem mora sozinho terá direito a R$ 150, enquanto que mães, chefes de família, vão receber R$ 375. De Brasília, Luciana Verdolim.